Foi difícil. Foi legal. Está sendo legal levar seus amigos? Sim. Legal. Sua equipe, você gosta de conhecer? É improvisada? Como assim? São os seus amigos? Sim. Há muito tempo, né? Preparou o seu trabalho? Mais ou menos muito tempo. Sim, então não faz muito tempo. Algumas pessoas foram. Outros não. Pronto. Alguém mais que está aqui? Como é seu nome? Felipe. E aí? Sua primeira experiência num campeonato desse tamanho? Primeira vez que você joga? Primeira vez. Mas você gostou? Quer continuar jogando? Vou querer jogar, vou ficar continuando. Você pretende ser jogador de futebol ou realmente só? Hã? Você pretende ser jogador de futebol ou é só diversão? Seus amigos. Deve futebol, família? Não, continuar jogando. Legal. E aí, tá com alguém? Debbie! Debbie!